E quando você sente, você declara que Deus está neste lugar. É necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que se torna galardoador. O poder da fé. A fé é a certeza de coisas que se esperam e a convicção de fatos que não se veem. Então, nós temos que ter uma certeza no coração, né, para esperar aquilo que nós estamos aguardando e termos essa convicção. O que é essa convicção? É o convencimento do nosso coração de fatos que não se veem. Porque se nós não pensarmos desse jeito, querido, nós não temos uma fé genuína, uma fé verdadeira. Sem fé é impossível agradar a Deus. Aqui há uma afirmação, aqui não é nada subjetivo, querido. Aqui é algo que vem direto aos nossos corações. Não é apenas um comentário, é uma afirmação que nós temos que ter no nosso coração. De fato, se você não tiver fé, você não consegue agradar a Deus, você não consegue alcançar aquilo que você necessita, você não consegue alcançar os mistérios de Deus, você não consegue alcançar os milagres e o sobrenatural de Deus. Você tem que ter fé. E quando você sente, você declara que Deus está neste lugar. É necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que se torna galardoador, isto é, recompensador. Ele traz recompensa daquele que o busca. Se você está buscando com fé, se você está buscando acreditando no sobrenatural, você vai alcançar o sobrenatural. Nós temos que buscar na palavra do Senhor, nós temos que buscar através da oração, nós temos que buscar através da nossa vida devocional, que esta fé não venha desvanecer, que esta fé não venha morrer. Então a fé é necessária para que o milagre aconteça. Bem-aventurado os que não viram e creram. Você ainda não viu a sua cura chegar, mas você, pela fé, você já pode visualizar a sua cura chegando. Pela fé, você não viu ainda seu marido, sua esposa, seu filho convertido e estando aqui congregando, louvando ao Senhor. Mas pela fé, essa cadeira que está vazia é a cadeira dele, é a cadeira dela. Por quê, querido? Porque pela fé, você orando, você é um bem-aventurado, porque você crê no Senhor Jesus Cristo, não pelo que você vê, mas pelo que você crê.